Parte 5 de floresta. Ó, a floresta tá aqui. Mas antes de começar, queremos a ajuda do seu like e a sua inscrição. Então bora lá. Aqui, ó, quando a gente não tava gravando, né, Jonathan? Assim. A gente tinha feito uma casa. A gente tinha feito a casinha toda. A gente bebe nessa água. A gente bebe a água da garrafinha dele do Jonathan. Não é aquela dali. Essa daqui. Não é aquela dali. Não pense que essa água é dali. Não pense. Que a gente encheu pra gente tomar, né? Olha ali, ó. Abre aí, Jonathan, a portinha secreta, peraí. Abre aí a portinha secreta. Tem 2 goiabas. E ainda tem aqui um espação. Eu fiz aqui tudo. Eu fiz esse varal, fiz esse negócio. Enquanto o Jonathan foi arrumando as coisas, né? Eu não tinha falado, a gente ia continuar a fazer dali. Se tu não tivesse isso aí, não tivesse esse galho aqui, aí a gente nunca teria essa casa. Pô, o Jonathan tá achando um caracol. Bora explorar? Bora explorar? Ficou sol agora. Tá, bora explorar. Olha lá, o Jonathan tá ali, ó. Vai chover. Nosso caminho, mané, é pra lá. Nosso caminho é pra lá? Então tá, então bora. Tem, já tem. Já tá ali. Nossa senhora, eu já tinha uma lacraia aqui. Aham. Já tá correndo lá pra dentro do mato. O que foi, Jonathan? Corre atrás do gato. Eu fui atrás do gato. Bora. Não, eu esqueci uma coisa. Esqueci uma coisa. Nossa, a garrafinha, eu tinha esquecido. E a gente tinha Posso lá esquecido. buscar? Se quiser, busca. Fica aqui, mané. Aqui, ó. Aqui é a floresta toda. Ali é a rua, mas nosso objetivo não é para ir pra rua. Nosso objetivo é passar 24 horas aqui na floresta. Olha lá, onde já chegou. Nossa, velho, a água daqui já secou. Oxi, que rápido. Foi por onde? Foi por aqui, é? Foi, daqui. E tu voltou pra onde tu veio, é? Aqui a florestinha toda aqui. Bora. O que a gente vai fazer aqui? Esses furos aqui. Não sei. Bora, e a gente vai fazer, a gente vai fazer o quê? Vai lá na rua, é? Dá uma agonia que a gente olha pra ele. Pra cima. Não, parece que vai cair na gente. Mano, tá vendo esse negócio que tá balançando? Tá balançando. Tá vendo? Aqui é onde ele cortou. O que a gente faz aqui? Não, a gente só vai explorar aqui. Espera. A gente só vai explorar aqui. Só pra ver se tem alguma coisa diferente, né, Jonathan? Só pra ver se tem alguma coisa diferente. Jonathan, hoje vai ter vídeo de celular? Sim. Jogar celular pra cima, então não perca. Que acho que depois desse vídeo aqui, já corre lá pro outro que já tá muito legal, que vai ficar muito legal. Manel, eu bater. Não. Será que tem milho? Acho que não tem, não. Esse milho tá bom? Ele tá mofado.
Almofado. Tá mofado. Única comida que a gente tem. Mas não tem nada não, a gente não precisa se preocupar com isso, por causa que a gente já tem comida lá na nossa casa, né? Ó, galinha. Nossa. Nossa senhora. Foi. Quase que eu caio. Bora, abre a portinha aí pra mim ir pegar a goiaba. Abri a portinha. Vou pegar a minha. É muito bom essa daqui. Peraí. Talvez à noite a gente pode fazer um vídeo, né? Sim. A Hoje é gente que vai dia fazer- mesmo? Oi? Hoje é que dia mesmo? Acho que hoje é, ou é sábado, que eu tô meio rodado. Hoje é sábado ou hoje é sexta. Domingo a gente... Manoel dorme aqui, domingo. Domingo. Sempre domingo. Tem todos os domingos. Então talvez domingo a gente pode postar um vídeo de florescer à noite, né? Sim. Quase me bate na minha cabeça. Quase que bateu tua cabeça. Então, gente, esse foi o... Beijo! Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu... Like! Já se inscreve. Então, até o próximo vídeo.